Olá, amigo, amiga. Olá, famílias da Associação Sul do Pará. É muito bom a gente acordar e sentir o cuidado de Deus. Parabéns a você que está acompanhando essas 21 madrugadas com Deus. E desde já, eu queria agradecer aqui ao pastor Dario Reis pela poderosíssima mensagem ontem transmitida. Ontem ele falou para a gente sobre os valores que nos movem. Isso é muito especial. É muito bom a gente manter esses valores que vêm por meio da palavra de Deus. Mas olha, antes de tudo, antes da gente começar nessa manhã, eu queria dizer para vocês que amanhã você não pode perder. Continue ligado aí com a gente, porque o pastor José Lucas trará um tema muito importante para a gente também. Ele vai estar falando sobre nosso nascimento profético. Queridos, desejo tudo de bom para você que está nos acompanhando. Parabéns porque você escolheu o melhor lado e está conosco nessa manhã. Portanto, eu quero convidá-los agora a cantar conosco o hino Herdeiros do Reino. Vamos cantar juntos e louvar o nome do Senhor. Se minha vida estiver nas mãos do Rei, sei que herdeiro do seu reino eu serei. Se o rei desse reino reina em meu coração, serei fiel na provação. Que louvor especial que, de fato, amigos, nos aproxima de Deus. É muito bom a gente, nessa atmosfera celestial e divina, já nas primeiras horas de cada manhã, continuarmos meditando na palavra de Deus. Deus tem um recado especial a cada um de nós. Você acredita nisso? Nada melhor do que lermos a Bíblia,
para que a gente possa recarregar as nossas baterias e possamos estar fortes na presença do Senhor. Não é verdade? Por isso, eu quero convidá-los agora a abrir a Bíblia em 2 Pedro. Abra sua Bíblia aí, porque a minha já está aberta aqui. 2 Pedro, no capítulo 1, nos versos 20 e 21. Você encontrou aí na sua Bíblia? Se você encontrou, então acompanhe comigo, por favor. Que diz assim, ó: primeiramente, porém, saibam que nenhuma profecia da Escritura provém de interpretação pessoal. Versículo 21. Porque nunca jamais qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. O tema de hoje é muito especial. Nós vamos falar sobre as profecias de Deus e o Deus das profecias. E eu quero começar contando-lhes uma linda história. Havia um pastor que estava preparando um sermão para pregar em um congresso, mas ele estava com muita dificuldade para terminar aquela mensagem. Um certo dia, ao abrir o seu e-mail, havia uma mensagem de uma irmã que dizia o seguinte, olha só o que essa irmã dizia: urgente, pastor, pregue sobre isso. Sorridente, o pastor então pensou, pronto, acabou a minha dificuldade, aqui está o meu sermão. Só que quando ele começou a ler o conteúdo daquele e-mail, a irmã falava de uma fábrica lá na Alemanha que estava preparando um pequeno chip que seria usado no ano seguinte como a marca da besta. Você já parou para pensar nisso? Aqueles que se recusassem a receber o implante desse chip seriam inicialmente proibidos de comprar e vender e então seriam perseguidos e até mortos. E o texto da irmã terminava com um apelo para que aquele pastor não se esquivasse de compartilhar aquela mensagem com o máximo de pessoas possível. Com a advertência de que, se ele não falasse nada, se ele não fizesse aquilo, teria o sangue dos não advertidos derramado em sua cabeça. Sabe de uma coisa, amigo? Você que nos acompanha nessa manhã, bem cedinho, ao longo do nosso ministério, é muito normal, amigos, nós, pastores, recebermos mensagens como essa, com esse mesmo teor sensacionalista, profeticamente falando. Apesar, claro, da sinceridade. Cada dia que passa, sabe o que nós temos percebido? Nós temos a impressão de que as pessoas querem ler e visualizar os temas mais polêmicos possíveis. Quanto mais especulativo, seja sincero comigo, parece que é bem melhor, não é verdade? Nesse ponto, o livro de Daniel tem duas lições muito importantes para nos ensinar nessa manhã especial. Você sabia que o livro de Daniel é dividido em duas partes? Você sabia disso? Pois é exatamente isso. A primeira parte é histórica e a segunda parte é a parte profética. Por exemplo, a primeira parte do livro de Daniel é histórica, dos capítulos 1 até o capítulo 6, mesmo havendo algumas profecias nas entrelinhas. Existem dois motivos principais para que essa divisão pudesse ter sido feita no livro de Daniel. Primeiro, muitos pensam no livro de Daniel apenas como um conjunto de profecias sobre animais terríveis e espantosos, chifres, perseguições, decretos. Você não já pensou assim? Quem sabe eu esteja falando nessa manhã para alguém que já pensou assim. É bem verdade que esses assuntos estão presentes na segunda metade do livro. No entanto, amigo, o fato de Daniel usar a metade do livro para apresentar sua história de fidelidade e compromisso, bem como a de seus três amigos, deve nos chamar a atenção para a seguinte verdade. Preste bem atenção nisso. Não esqueça desse detalhe. Antes de conhecermos temas proféticos, precisamos conhecer modelos de fidelidade e compromisso. Em segundo lugar, infelizmente, muitos estão estudando as profecias ao contrário. Você já parou para pensar nessa possibilidade? Talvez você esteja fazendo o mesmo. Eu tomara que não. Só consegue enxergar nos livros proféticos, olha só, desastres, perseguições, decretos, marca da besta e etc. Precisamos entender, amigos, que Deus não apenas intervém no curso da história profética, mas também se envolve em nossa história pessoal. Ei, você que nos acompanha nesse momento, Deus quer ter uma relação de comunhão conosco. Hã? É isso mesmo, você sabia disso? É exatamente isso, para que quando as profecias se cumprirem, estejamos preparados
para enfrentá-las. Por favor, não me interprete mal nessa manhã. Não estou dizendo que não devemos conhecer os temas proféticos. Devemos conhecê-los profundamente e estudar cada detalhe da profecia de Daniel e Apocalipse. Essas são profecias como mapas que nos indicam os últimos dias, que nos localizam realmente onde nós estamos. Agora, veja, se conhecemos os temas proféticos, mas não conhecemos a Cristo de maneira individual e pessoal, se conhecemos em detalhes o futuro profético, mas não conhecemos o Senhor da história e da profecia, sabe o que vai acontecer com a gente? Iremos nos perder. Mesmo com centenas de gigabytes de vídeos sobre decretos, perseguição e marca da besta. Você quer um exemplo nessa manhã? Eu vou te dar um exemplo. Um dia, um grupo de magos lá do Oriente descobriu uma profecia no livro de Números, que dizia o seguinte, abra a sua Bíblia aí, bem rapidinho, em Números capítulo 24, versículo 17, diz o seguinte, eu o vejo, porém não agora. Eu o contemplo, mas não de perto. Uma estrela procederá de Jacó, de Israel subirá um cetro que ferirá as têmporas de Moabe e destruirá todos os filhos de Sete. Sabe, amigos, essa informação profética que eles tinham os moveu ao encontro de Cristo, porque essa é a finalidade da profecia. Agora, como eles não sabiam bem onde encontrar o Messias, decidiram ir a Jerusalém, eu também iria, você também iria, a capital do conhecimento profético. Agora, imagino que eles esperavam que a cidade estivesse em festa pela chegada do rei prometido na profecia, que eles acabaram de ler e interpretar. Contudo, ao chegarem no palácio do rei Herodes, sabe o que foi que aconteceu? Todos ficaram alarmados com as notícias. Imediatamente, o rei mandou chamar os expertos nas profecias para saber onde o Cristo deveria nascer. Foi exatamente isso que ele fez. Sabe o que os principais sacerdotes então fizeram? Escribas. Sabe o que eles fizeram? Eles começaram a citar as profecias do Antigo Testamento que se referiam ao nascimento de Cristo. Eles sabiam que o Messias, o nascimento dele, seria na terra de Judá, na cidade de Belém. Esses mesmos livros que eles citavam falavam que o nascimento seria de uma virgem. E eles tinham também em suas mãos, adivinha o que eles tinham em suas mãos, amigos? O capítulo 9 de Daniel, que contém a grande profecia das 70 semanas, com os detalhes sobre a vinda do ungido de Deus. É verdade. Você percebeu? Eles sabiam de todos os detalhes proféticos. E isso é importantíssimo, sim ou não? Claro que sim. Mas eles não tinham o Cristo da profecia. E isso é trágico. Em contrapartida, os magos tinham pouco conhecimento profético, mas foi o suficiente para que eles fossem levados a Cristo. Portanto, você que nessa manhã, nas primeiras horas, nos acompanha, lembre-se de uma coisa, todo conhecimento profético deve, em primeiro lugar, nos conduzir a quem? Ao Cristo da Bíblia. Não busque na profecia, quem sabe, um conhecimento teórico ou especulativo, busque um conhecimento relacional com quem? Com Deus. Conheça as profecias, mas especialmente o Deus das profecias. E aqui, já caminhando para o final, eu quero terminar com uma rápida história. Um certo dia, um homem estava lendo um livro profético na Bíblia. Ele pegou a Bíblia e começou a ler. Quando, de repente, um estudante de teologia se aproximou e lhe fez a seguinte pergunta. Você está entendendo todas as profecias? Se porventura você não estiver compreendendo o que você está lendo, porque é um conteúdo profético? E aí ele disse, eu posso lhe ensinar. Eu posso ensinar tudo isso para você. O senhor, de forma bem educada, lhe disse, realmente não consigo entender tudo da profecia. Entendo apenas duas coisas. Deus como dono da profecia. E segundo, no final de cada profecia, querido jovem, sempre ele sai vitorioso. Sendo assim, não precisamos temer a perseguição futura. Precisamos sim ter medo de passar um dia sem Cristo Jesus. Esse é o objetivo de inserir tanta história no livro de Daniel. Você sabia disso?
Assim como na vida de Daniel e seus amigos, Deus quer fazer parte de sua história para preparar você para morar com Ele na eternidade. Sabia disso, amigo? Você que nos acompanha nessa manhã? Continuemos então conhecendo o Deus das profecias e saiba que no final de cada evento profético, não esqueça disso, Deus e o seu povo sairão vitoriosos. E se esse é o seu desejo, eu convido você nessa manhã mais uma vez a orarmos para que Deus continue cuidando de cada um de nós, para que Deus continue dando a cada um de nós também a verdadeira interpretação das profecias bíblicas. Mas antes de entendermos as profecias, que possamos conhecer pessoalmente, individualmente, o Deus das profecias, o dono do cronograma profético. Esse é o seu desejo nessa manhã? Se esse é o seu desejo nessa manhã, curve a sua fronte onde você está e vamos orar a Deus. Pai querido, Criador dos céus e da terra, o nosso muito obrigado pelas profecias, porque de fato elas indicam o caminho pelo qual a tua igreja deve andar. As profecias servem como bússolas que nos apontam o caminho e a direção para onde nós devemos seguir. Mas Senhor, por favor, antes de conhecermos letras, antes de conhecermos profecias, eventos e etc., que possamos ter um conhecimento do dono das profecias. Continue conosco, abençoe essa família que está acompanhando essas 21 madrugadas com Deus. É uma bênção, Senhor, que o Senhor continue conduzindo o teu povo e falando diretamente por meio da tua palavra ao nosso coração. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus, que vive e reina para sempre. Amém.